Eu vou estar mostrando para vocês as configurações já do iPhone 5C e também vou mostrar alguns aplicativos. Eu vou fazer esse vídeo um pouco completão, espero que vocês gostem, e qualquer outra dúvida deixa depois no final o comentário lá embaixo e dá um like aí se vocês gostarem do vídeo, tá? Vou desbloquear aqui. Ele tá com uma película verde, que é da mesma cor dele. Bem legal, de proteção. Ela tem aqui uma proteçãozinha também para não ficar entrando poeira no carregador. Esse daqui é o meu iPhone 5C verde, ele tem 16 GB de memória. Aqui tem um botão do volume e o botão que já vem normalmente qualquer iPhone, de você poder botar para vibrar rapidamente, silencioso. Aqui o botão de ligar e desligar. Porta chip. O iPhone sempre fica perdendo sinal. O meu perde sinal sempre. Eu trabalho num shopping e ele sempre fica sem sinal dentro do shopping. A minha operadora é a Oi, não sei se é a operadora que eu tô utilizando. Aqui já é o navegador da internet. Safari, né? Tenho aqui meus contatos, alguns aplicativos, TraumaTed, do Banco Itaú. Facebook Mentions, que é onde gravar vídeo. Eu ainda não fiz vídeo nesse Facebook aqui, mas ele já está instalado e foi autorizado, já recebi um e-mail. Aqui tem um Pix, que você pode estar fazendo foto animada, que é bem legal esse aplicativo. Vou mostrar para vocês. Você vai escolhendo. Tem vários personagens. Deixa eu botar. Aqui a gente vai escolhendo o tipo de foto que a gente vai querer fazer, tá vendo? Aí você vai, se enquadra na figura da foto e faz a foto. Vou mostrar uma foto pra vocês. O que eu fiz? Uma bobeira, isso daqui é muita bobeira, mas é um aplicativo que eu baixei. Isso daqui tem um aplicativo de ginástica, que tem todos os treinos de musculação, tem a foto, vem ensinando, vem explicando também para que serve. É bem legal, tem o aplicativo do OLX, o Instagram, que é bem legal na atualização do OS. Vou agora estar mostrando as especificações dele para vocês. Só um momento. Sobre aqui, não sei se dá para vocês estarem vendo. Será que dá para vocês estarem vendo? Mais ou menos. Ele tá com o sistema dele, foi atualizado, a versão tá 9.3.1. Operadora aqui, tá aparecendo operadora. Oi. Foto, tudo, as informações no geral dele, no geralzão. Ele é bem rápido, bem veloz, eu gostei bastante. Aqui é o fone de ouvido que você pode estar encaixando para ouvir a música. Não tem mais aqui em cima. O 5 já não veio já também com essa versão, já foi mudado. Só tem o último que tem a saída do fone de ouvido, é o 4S aqui por cima. Essa versão aqui já é embaixo. Aqui é a saída do carregador, a entrada do carregador, que também mudou. Aqui a saída do áudio e a entrada do áudio.
E aqui é a saída do áudio para você ouvir quando tiver numa ligação. Ele tem a Siri, que é em português, que é bem legal. Deixa eu botar a Siri para falar. Flutrix. Peraí, não foi a Siri. Então, deixa eu botar a Siri. Flutrix. Ok, aqui está o que eu encontrei na internet sobre o Flutrix. Ela entende tudo errado. Se xingar, se xingar ela, ela vai lá. Siri, sua burra. Você é uma burra. Ainda estou aqui para te ajudar. Ela falou: bom, ainda estou aqui para te ajudar. Siri, pesquisa iPhone 5C verde. Ok, aqui está o que eu encontrei na internet sobre Siri pesquisar iPhone 5C verde. Viu? Sai tudo. E ele tem 16 GB de memória interna, que é muito bom. Não aconselho estar comprando nenhum celular, iPhone ou até mesmo sistema Android, Windows Phone, o que for que seja, com menos de 16 GB de memória, tá? Porque 16 GB de memória é um espaço razoável para você poder ter algumas fotos e gravar alguns vídeos, porque consome muito rápido. O vídeo, então, é muito rápido, acaba a memória do seu telefone. Então, é muito legal você estar tendo um telefone com no mínimo 16 GB de memória interna. Aqui tem o login da maçã que veio preta no 5C. Todo mundo fala que esse iPhone 5C, ele foi uma versão mais barata da que a Apple fez, acessível. Aqui no Brasil não chegou acessível essa versão, chegou ao preço dos outros iPhones, o iPhone 5S, o iPhone 5 também. Esse daqui também é uma cópia do iPhone 5 com uma outra roupa, um designer mais diferente que a Apple quis lançar. Lembrando que o iPhone 3GS, 3G era de plástico, era com esse mesmo plástico, só que esse daqui eu acho que é mais resistente do que o material do iPhone 3GS. Que na lateral, quem já teve sabe que arranha e, apesar que o meu não fica, mas quebra com facilidade o negócio aqui atrás, embaixo do 3GS. Quebrava com facilidade, né? Porque hoje em dia ninguém quase usa mais o 3GS. Eu tenho o meu guardado e o meu 4S deu tilt, deu pane, por isso que eu tô fazendo um review desse, que é o meu novo iPhone, o 5C verde. Que eu vou estar também já querendo trocar. Porque não tá dando área. Então, o meu 4S era ótimo, dava área em qualquer lugar onde eu tava, dava área. E o único problema é que não dá área. Aí toda hora eu tenho que pegar. Aqui em casa tá dando área, mas tem certos lugares que não dá. Eu tenho que tirar o chip ou ligar e desligar o telefone para poder dar área de novo. Aí isso é muito triste. Isso daqui é o YouTube também, o aplicativo do YouTube que eu baixei. Só que eu não gosto muito de usar muito aplicativo do YouTube, porque para postar o vídeo você não tem como botar tag, não tem como fazer quase nada, só escrever mesmo o nome, nem escolher a resolução da imagem. Se você usar o aplicativo do YouTube pelo Safari, você tem como escolher tudo, como se fosse mesmo um navegador da internet. Tem o Bi, que são portfólios online, eu trabalho com foto também como fotógrafo, então pelo Bi tem como você hospedar e fazer seu blog online e um portfólio também profissional de fotos para você poder divulgar o seu trabalho. É muito bom. É da Microsoft esse Bi. Eu tenho Extra Notícias, que são o jornal, né? O Extra. Eu não sei se em outros estados, eu sou do Rio de Janeiro, não sei se em outros estados existe o jornal Extra. Esse daqui é um jornal local nosso. Que aí vem as notícias de tudo que está acontecendo, também no Brasil e no mundo. Aí eu posso escolher notícias. Aí todas as notícias que estão acontecendo eles mostram, mas também você tem como comprar
Alguns. Ah, Monique, ó, tem informação da Monique do BBB, várias coisas, famosidade, é bem legal. Tem o Snap Pitch, que você edita o vídeo, junta, você pode juntar os vídeos. Ele é bem básico esse aplicativo, esse app. O layout é para você que vem para no Instagram, para você botar duas fotos juntas, você tem que baixar automaticamente esse daqui, senão você não consegue. É um outro aplicativo dentro do aplicativo. Muito louco. Tem o e-books, que os livros que eu tenho em PDF aparecem aqui. No momento eu não tenho nenhum livro em PDF, vou tentar baixar algum. Tem uma revista online, que é a Alt Magazine também, que é uma revista masculina, de musculação, de moda, de estilo. É tudo em americana essa revista, tá? É tudo em inglês. Não é essa revista não é em português, não. Então, se vocês tentarem procurar essa revista, todas as matérias são em inglês. Então, curso de inglês para aprender. Aqui tem o Amigos, que é já um negócio que vem no iPhone. Eu tenho Mercado Livre, tenho o jogo do Sonic, tenho o jogo dos Simpsons. Se você tiver iPhone ou tiver Android, jogar o Simpson, coloca o seu nome no Origins, na senha que cria na IA para jogar esse jogo. Que você cria uma senha. Tem que criar uma senha. Tem que criar um login na realidade. Você pode fazer o login pelo Face, mas faz pelo. Me manda o seu nome do Origins, que é o negócio daqui. Que aí a gente. Aí eu procuro vocês. Tá? Só mandar. O meu eu não sei direito qual é o nome, não. Então é mais fácil. Se vocês tiverem, se não tiver ainda a conta, cria e me manda depois o nome do login, tá? Que aí a gente fica vizinho. Isso daqui é Spring Field. Ficando irada, minha Spring. Eu tenho agora o negócio do crush. Fiz o parque do crush. Homem Simpson tá trabalhando lá, deixa eu botar pra vocês verem. Crushlândia. Iniciei agora a minha crush. O homem foi trabalhar na Crushlândia, ele tá jogando em vez de trabalhar lá. Muita viagem esse jogo. Vale muito a pena vocês estarem baixando esse jogo dos Simpsons. É um passatempo bem legal. Esse daqui é o Ted, né, que já vem me acompanhando já há algum tempo. Que tem uma fase que trava esse Ted, é uma merda. Eu acho que é a fase 18. Aí eu reinstalei ele, mas tô até com preguiça de jogar, porque é sacanagem. O Ted você vai manejando ele descendo, pula, ó. Esse daqui, como é o primeiro, é mais simples de pegar. Vai, Ted. Vai, Ted. É mais simples. Depois vai complicando mais pra ele pegar o remédio dele. E é isso aí, pessoal. Vou deixando vocês então com esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Esse daqui é o meu iPhone 5C. Não gostei muito dele porque de vez em quando ele perde a área. Então eu tô dando pra esse iPhone uma nota 7,5 comparado ao iPhone 4S, que eu dou uma nota pra ele 9. 9, 9,5, porque ele não é tão veloz quanto esse daqui. Então ele fica com uma nota 9. Mas em comparação a não dar sinal, ele tem que levar a nota 7,5, porque é complicado. Um telefone que não dá sinal não existe. É um iPod, isso daqui então. Porque às vezes eu estou dentro do meu trabalho, preciso receber ligação de alguém ou falar com alguém, aí o telefone não dá sinal. Isso é muito triste, mas o Wi-Fi pega normalmente. Aí eu fico com o Wi-Fi, como todo mundo se comunica por essa bagaça aqui, que eu vou mostrar agora, que é o WhatsApp.
que é o vício do momento, né? Todo mundo tem essa brega do WhatsApp. É isso aí. Então tá, pessoal. Tchau, tchau.